Fala galera, aqui é o Luiz e hoje eu tô trazendo mais um vídeo de Among Us. E hoje o tema é ser impostor discreto, o falso impostor. Eu não vou poder votar, galera, e nem falar. Isso vai ser muito difícil. Agora, como eu vou acusar alguém? Eu vou vir aqui consertar a luz logo. E já consertar o pré-elétrico. Eu tenho coisa aqui, ó. Vai, vou me concentrar aqui. Conseguiu ter que o tem uma navigation. Eu vim pra fazer aqui, ó. O fusível. Meu, devia só botar alguma coisa boa. Ai, meu Deus do céu. Eu vou ver vermelho. A Bia, gente. Desconfiar de mim. Meu Deus do céu, não posso votar. Vermelho estava me seguindo. Mas isso não importa. Porque ele é laranja. Vermelho estava me seguindo. Onde estava o corpo? Senão o vermelho é o laranja. Ficar sozinhos pra não morrer. Meu Deus, galera. Mal preto. Eu posso fazer task. Eu vou no skip. Meu Deus do céu. É muito difícil. Eu acho que vão suspeitar de mim. Tenho um esclarecido. Meu Deus do céu. Pinto. Ai, meu Deus. Ainda bem que eu não botei pra... Ai, eu sou um marrom, né? Marrom. Vou consertar a sabotagem. Quero vermelho e roxo. Galera, eu não posso votar e nem falar. Meu, você achou um corpo? Eu não posso falar. Já tô vendo que eu tô fudido nessa droga. Nem vou ir até de Jason. Até de Jason esse impostor. Meu Deus do céu, galera, tu não sabe como é difícil. Candy, tu que já escreveu umas 300.000 palavras no amor. Tu dá uma vontade de chegar lá, escrever onde? Meu Deus do céu. Ó, o Lipão entrou. Não é você.
Gamer, sinal, Lipão Gamer. E é tudo junto. Fudeu, galera! Ai, meu Deus do céu. Eu vou fingir que eu tenho scan aqui, ó. Não esquece, não. Finge que eu já fiz. Ó. Eu tenho uma elétrica. Não é que eu tenho mesmo. Aqui eles. Vou esperar aqui, ó. Agora tá o 2. Você botou. Eu vim aqui, ó, galera. 6, 1, 5, 9, 3. Fudeu-se. Ai, que susto. Laranja que apertou. Preto e branco só fizeram quando eu cheguei. Ideia. Meu Deus do céu, eu tô fodido. É o branco. Eu não posso votar, velho. Eu posso sim? Ah, galera, eu troquei. Eu só posso votar. Eu não posso votar skip. Nada. Eu não posso votar skip. E dei falar no chat. O branco é a cerejinha. Caraca, cerejinha. Se fudeu. Ginha, Lipão. Cerejinha, Lipão. Ai, ai, ai. São ataques. Meu. Tem 2 impostores. Eu vou fingir. Trancou. Isso. Ai. Meu Deus, laranja. Opa! Laranja não era o branco. Vencemos! Ai, ai, ai. Não, Lipão. Suspeito isso, laranja. Verde chamou-os. Ai, não, não, não. Eu e o verde chamamos. Laranja, laranja. Laranja dessa matar. Que já estamos feito. É, galera. E agora a gente vai vencer. Vai logo, vai. Vota logo, Cenoura e Bia. Isso. Vota, Bia. Eu quero matar alguém. Pra nós vencer a partida. Era isso mesmo. Galera, não conseguia gravar Brawl Stars. Por causa que daí saía da gravação. Agora, hoje eu consegui gravar. Cenoura não era um. Então,
Só apertar aqui, ó. Venceu, galera. Eu vou ficar terminando esse vídeo, então tchau!